Tá indo pra cima. Mandou pro bolo na área. Olha lá, gol! Gol! Logo no começo do jogo pra gente se animar com o que vem por aí, Caio. Promessa de ritmo intenso, Thiagão. E vai ser um bom teste pro preparo físico das duas equipes. Olha, eu acho que todo mundo deveria pagar ingresso de novo pra ver esse gol aí. Que voleio maravilhoso, lance de craque.